Salve galera do YouTube, eu sou o Lusk, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Meteram uma dúvida, vocês preferiam os vídeos com legenda ou sem, mano? Comenta aí, rapidão. Comentou, galerinha, o comentário de vocês é importante, mano. Eu preciso da ajuda de vocês no engajamento dos vídeos. Então, comenta aí, ó. Como no vídeo passado, eu embora não ter respondido vocês ainda, vocês sabem que eu sempre tenho um dia para responder todo mundo. Eu fico olhando os comentários. Então, vocês me pediram para me trazer um vídeo de Darius Django, explicando rotação, se funciona, etc e tal. E eu tô trazendo aqui para vocês justamente isso. Beleza? Galerinha, Darius Django é basicamente a mesma runa. Ok, que a gente faz aí pro Darius Top, não muda nada. Não há necessidade de mudar. Eu optei não vir de Flash, optei vir de Ghost, porque assim eu fico mais agressivo. Caso eu queira um mini Flash, eu faço Proto Cinturão, mas até lá eu tenho que jogar um pouco mais esperto, tomando cuidado. Que, como eu já falei, eu estou sem Flash, então eu sou um alvo em potencial, um inimigo sem Flash, faço você gankar. Faço você conseguir matá-lo, porque não tem muito como fugir. Beleza? Então deixa o likezão, vamos lá pro que interessa. Better rain, rain, rain. Vou tirar aqui essa ward dos caras. Tem que pegar esse objetivo aqui nas mãos, hein? Pra não perder. Se eu perder o... Se eu morrer aqui, eu pelo menos perder o blue. O blue ficou muito atrasado, pô. Porque eu vou perder o blue. O meu, vou perder o blue deles. Então eles vão ter a vantagem que eu não vou ter. Provavelmente ele pegou o meu já. Limpar aqui, vou no mid e gankar aquela árvore que ela tá bastante avançada. Ó, já deu possibilidade de gank. Galera, quando vocês estiverem jungle, mano, se liga muito quem é que tá dando oportunidade, ó. Tomou, não vou puxar. Vem. Morreu. Viu aí? Vê quem tá dando oportunidade de gank. O cara que recuou. Que o inimigo avançou um pouco, mano. Que você vê que pelo menos dá pra fazer ele gastar o recurso. Já é vantagem. Rengata não conseguiu fazer meu blue. Tranquilo, tenho a vantagem de um kill. Do blue dele. E a visão do rio lá no... Rota do barão. Então tá bem mais tranquilo. Outra coisa, vocês me perguntaram no vídeo passado, mano. O porquê eu fico falando na Baron... Lane, sendo que tá ao contrário, ou top lane no caso, quando eu falo top lane. Eu lembro que eu jogava lá o PC, mano, lá eu era monochaco, e pra você mudar os conceitos de lá pra o mesmo jogo é complicado, pô. Porque eu só joguei por anos lá, e digo que top lane é sempre a rota de. A rota que o solo vai, é difícil, complicado. Vou rushar já meu corta-cura. Porque tem o Rengar e tem a Soraka. Lembra, galerinha, você tem que farmar a sua jungle, cara. Jungle, nos primeiros 5 minutos de jogo, tem um limitador de XP e gold. Ou seja, se você tá na lane com seu aliado, você vai receber menos XP e menos gold. Isso vai te prejudicar, isso vai te atrasar. E não é o que você quer, mano. Então você tem que focar em farmar sim a sua jungle, a jungle inimiga. Ok, é claro que se der pra você pegar uns minions lá pra ajudar, puxar um wave. Ok, fora isso, mano, vale a pena não. Bora no 7. Ó. Quando vocês forem gankar, galerinha, não usa o puxão de primeira. Gank de Darius Django. Morreu. É sempre no ataque básico, mano. Ligou Ghost e usa a segunda. A segunda vai ser slow que a gente vai dar pro inimigo se desesperar e a gente conseguir usar a terceira. Entendeu? Se você usar a habilidade errada, acabou-se. Acabou, o inimigo vai conseguir fugir. Tudo bem que o meu time tá jogando bem tranquilo aqui, pô. Eles estão me dando muita possibilidade de gank. Não dá pra matar ninguém aqui não, mas dá pra segurar a torre. Caranguejo aqui.
Dianinha tá mid. O jogo aqui é limpar de água dos caras por pressão. Opa, aqui rola kill, aqui rola kill. Vem pegar a sup. A DC deles afobou. Afobou, pai. Flechou tarde. Eu tinha que ter flechado quando eu puxei, pô. Meu Deus, você errou isso, Cera. Vem carregar, tu. Bum. Só sai. Já deu muito bom isso. Já deu bom, pô. Só sai. É dragãozinho aqui, cabuço. Tô sem smite, mas o jogador está morto. Eita, galera, bocejei aqui, desculpa. O jogador está morto, não é tranquilo esse jogo. Se o jungle deles não tiver startado, dá tempo da gente pegar o Arauto ainda. Uma vantagem que a gente, se a gente pegar, tranquiliza bastante o nosso jogo. Ah, fio, o puxão do 7 me quebrou, mano. Morreu um. Dois. Temos um Darius, Jungle. Ixi, quase. 6/0, pai. 6/0. E eu. Toma cuidado não, distraída. Toma cuidado não. Só da base aqui o foco é a itemização. Itemizou certo, já era. Eu ia fazer proto cinturão, mano, mas eu acho que é mais viável fazer essa melhoria. Como eu já tô forte, é difícil que eu morra, entendeu? Então, tipo, morra de vacila. Então, esses recursos é bom para dar engage, eu uso melhoria de bota para engage, vai para cima. E o outro eu simplesmente uso pra fugir. Vem cá. Nove e dois, mano. Pra eles fazerem corta a cura logo. Deixa eu voltar lá pra rotacionar, botar mais pressão no boot, porque o boot do meu time tá forte, mano. O boot do meu time tá forte, tem que manter a pressão lá. O time inimigo dos caras joga bem. Porém, aqui foi balanceado as duas matchups. Ao meu ver, foi uma composição ok pros dois times, mas o que definiu aqui o jogo foi skill play. Entendeu? Foi uma coisinha que eu fiz que o Django deles não fez, gankar, mano. Eu ganquei desde o início do jogo. Simples assim. Morreu 7. Vai miltar. Use ensinamentos de milhões. Vou abusar do erro deles, mano. Estão errando, vou crescer nisso. Básico. A gente cresce no erro inimigo. Aprenda isso. Pegar aqui meu. Os lobinhos. Miau! Tô com uma vantagem absurda já de farm de gold. XP gold, no caso. Tem que se ligar pra ver se a gente consegue meter um Baron aí nesse jogo. O cara achou que por aí de jungle ia trocar com oportunidades, mano. O cara botou um Rengarinho. Top criminoso.
Mas, menos mal, ele não está fidando. Então, Lusca. Relância, relância. Relância, relância. O menos mal é isso, mano. É o menos pior, digamos assim. Que já pensou se esse cara começa a fidar doidado? Ainda mais no 7, mano. 7 é um dos personagens que não precisam de muita coisa para fazer raiva de uma partida. Vocês estão ligados nisso? Então, um 7 fidado é dor de cabeça. Dragãozinho aqui é nosso. Ele nem vem roubar aqui é nosso. Ai, meu Deus. Tava vindo aqui pra luta, mas cheguei já não tem mais luta. Vai entender os caras. Esses caras, vamos entender, né, o que passa na cabeça deles. Ave morta. Baron em alguns instantes. Se a gente matar o Rengar, a gente tá livre pra fazer o Baron na mesma hora. Mas a questão é, vamos matar o Rengar? Meu time tá entendendo qual é a play que a gente vai ter que fazer. Entendeu? Flash. Oxi! Flash também, muito bom. Ganhamos dois flashes em um segundo. O do 7 foi um flash bem criminoso, convenhamos. O rei gata sem recurso, o jogo é nosso. O jogo tá bem tranquilo, pô. Itenização, de acordo com a partida. Então não inventa moda, só faz o item que você precisa. Acabou-se. Tá precisando de tal item? Faz tal item, cala a boca. Simples assim. Não inventa moda. Seu item vai ser sempre de acordo com a sua partida, de acordo com a sua play, com a sua necessidade. Entendeu? Que ele morreu. E agora que ele morreu, o Barão é nosso. Bom, Barão é nosso. Que cara burro. Legal, o Barão se bandeja pros inimigos é troll guerreiro, só pra lembrar. Dragão, barãozinho aqui pra gente, a gente já desce pro dragão logo seguido. Os caras entregam muita vantagem à toa, chat. Não pode estar fazendo isso, mano. Os caras não podem estar entregando o jogo assim de cara, pô. Sete matou Diana. Eu mato essa coisinha aí, essa cabruquenta. Morreu. Zoom! Errou. Adeus, amigos. A gente mata aqui. Se a Serafina acertar a ult no certo, a gente ganha essa luta. Rengar pulou. Meu Deus! Olha essa ult da Serafine! Meu Deus! Um dragãozinho pra gente, dragãozinho pra gente, dragão, dragão, dragãozinho pra gente. Morreram. Aqui é Cdex, hein? Ai, ela tinha stack no outro, achei que tinha stack nesse, pô. Acabou aqui a luta. Acabou, pai. Apenas isso, é o poder do Darius Jungle. Você quer o que aqui, Caitlyn? Oh, Caitlyn. Morra, Caitlyn. Oh, Caitlyn. Acezinho 10/2. Minhas duas mortes poderiam ter sido evitadas, mas. O sangue de Noxus. Fala mais alto. O sangue de Noxus quer luta, quer briga, cara. Mas faz parte. Por pressão, boa. O Renka pegou a torre.
chego nessa luta, hein? E se eu chego, não é luta, é chacina. Bora pegar Baron. O Django dele já se matou de novo, mano. É Baron nosso. Dois Baronzinhos, tranquilo. Darius Django dá bom, chat. Dá muito bom, mano. Desde que você, manito, saiba o que está fazendo. Saiba usar o personagem, tá ligado? Vocês veem minha itemização, mano. 5% de acordo com o jogo, pô. Com cada aspecto da partida. Parar aquele set ali rapidinho. E aí, setão? Morreu. Bum. Eu dei me GG. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Querem mais vídeo de Darius Jungle? Comenta aí. Querem outro tipo de vídeo? Comenta também, bichinho. Valeu, tchau, tchau. E até a próxima. Fui.